and gentlemen, this time UFC for the Up Your Game Mundo Channel. Moleque, tamo aqui, jovens. Mais feliz que eu, só dois eu, hein, galera. 3.200 e foco em poucos likes. Caralho, hein, velho. Quando vocês estão com vontade, vocês me fazem feliz, hein, galera. Que isso, hein, mano. Que isso, hein, mano. Cê é louco, cachoeira. Vamos lá, galera. Porque hoje, pessoal, tem mais um vídeo de UFC. Vou mostrar o treinamento pra vocês. Vai ser o único que eu vou mostrar, tá, galera? Eu não vou ficar mostrando o treinamento porque é chato pra caceta. Uma hora começa a ficar chato, tá, galera? No início, assim, é legalzinho, ó. Mas depois fica chato. Deixa eu tentar desviar. Ô, cara, tu tem que bater, cara, pra me ganhar ponto. Ô, caramba. É, ele começou a bater, galera. Desvia. Vamos lá, galera. Vamos tentar desviar. Isso, meu cão. É difícil, galera. Vocês acham que é fácil, assim? Aqui é o treinamento preparativo, ó, galera. Aqui eu ganho os pontinhos pra atribuir pro meu lutador. Isso aí, ó, desviando bastante. Ó, olha só, galera. Ó, o gingado do Milkzinho. Já vamos lá, 980 pontos, beleza. Pegamos faixa marrom, que lixo. Vamos lá, galera. Treino controle de Clint. Ó, vamos ver. Pra trás. Ó, ó. Ué. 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 Não é assim? Ué. Uai. Uai. Isso. Isso. Ah, tá, já tô fazendo ponto ali embaixo. Tem que fazer ponto ali embaixo, ó, galera. Não, meus pontos estão caindo, galera. Você é louco, cachoeira. Não sei fazer. Ai, que burro. Dá zero pra ele, galera. Não sei fazer. Eu achei que era isso aqui, mano. Ó, tô fazendo bem, ó, mano. Você é louco, cachoeira. Tem que bater? Sei lá, galera. Não entendi. Não entendi o que eu tô fazendo aqui, não, mano. Puxa. Puxa. Por isso que eu não luto agarrado, ó, galera. Além de ser uma viadagem do caramba, eu prefiro dar-lhe soco. Sai. Sai. Caramba, galera, não consigo, mano. 17 segundos, tô fazendo besteira aqui, mano. Meu Deus, olha meus pontos caindo, galera. Sei lá, mano, se eu tô certo ou não, velho. 10 segundos, 9 segundos. Com certeza eu não tô certo, né, galera. Ou será que é isso aqui? Será que é isso aqui? Não sei, galera, não sei o que eu tô fazendo, mano. Beleza, galera, faixa branca. Maravilha. Faixa da paz. Faixa azul, beleza. Vamos lá, tem mais uma, treino wrestling. Os caras só querem wrestling agora. Tá. LT mais LB. Ah, tá. Aqui é pra gente treinar as nossas quedas, ó. Toma, trouxa. Bonito, bonito, pessoal. Vamos lá, vamos lá. Vamos de novo, vamos de novo. Vem. Pode vir, novinha. Pode vir, novinha. Pode vir, novinha. Vamos tentar fazer uma diferente agora. Isso, diferente. Aê, olha só, cara. Nossa, se o cara cai no chão de paleta, no asfalto, com uma queda dessa, meu Deus do céu, cara. Deve doer muito as costas. Vamos lá, galera. Vamos pegar aqui. Vai, derrubou, derrubou. Toma, noob! Tá aí, galera, faixa preta em wrestling, hein? Caramba, eu não sei nem falar o wrestling direito. Tá aí, ganhamos uns pontinhos aí pra melhorar nosso lutador, galera. E com certeza o que eu vou melhorar, pessoal, é a nossa resistência pra dar soco, galera. O vigor, pessoal, é o que a gente precisa melhorar, vigor, galera. É isso aqui que a gente precisa melhorar, vou melhorar o máximo que der. Sobrou 10 pontos de atributo. Ali, ó, do lado do nome tem 30, 20 e poucos, que é o quanto ele custa, galera, pra te aumentar. Beleza? O bloqueio, ó, dá pra aumentar o bloqueio. Vamos aumentar o bloqueio, beleza, galera. Tá aí, tá salvo. E agora? Tá, aí. Agora a gente vai fazer a nossa primeira luta. Agora acho que a gente vai pra luta, né. Tá salvo aí os atributos. Vamos avançar aqui e a gente vai lutar. Vamos lá pra luta então, galera. Vamos lá, galera, é tough, mano. É ainda a continuação do tough. A gente vai fazer a luta aí contra o Ark Roberts, local de treino Manchester, Inglaterra. Olha só o bigodinho do rapaz aí, bigodinho de vem cá meu puto, bigodinho de quando você cortou tinha pra homem. Vamos lá, galera, Milk Monstrão, nome, é um nome muito bonito, né, galera. Vamos lá pra luta, vai começar o bagaça, galera. Vamos dar ali porrada na cara desse vagabundo aí, tio. Como diz o Gameplay RJ, vagabundo é foda, tio. Vamos lá, vamos lá. Isso, bate, bate, bate. Vamos lá, Milk, calma, relaxa, relaxa, relaxa. Isso, galera. Ah, boa. Sequência, sequência, isso, varia. Bate embaixo, bate em cima, bate na frente, bate do lado. E vamos bater, galera. O importante é dar ele de soco na cara desse vagabundo aí, mano. Toma, volta, volta, bate. Vem, vem, vem. Vamos lá, meu. Isso, isso, no... ah, novinha. Ah, isso. Bela sequência. Sai, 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 sai. Vamos sair, vamos sair. Eu vou acertar um chute na cara desse vagabundo aí, cara. Você tá. Ah, se. Ai, ai, ele teve a mesma ideia. Isso, boa, boa, meu cão. Boa, meu cão. Boa! Tirei a stamina dele ali. Chute regeneratório, ele já tá com sangue no rosto. Nossa, toma essa pisada lá, Anderson Silva. Lá, Vitor Belfort chupa o meu chulé. Olha só. Ai, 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 quase que eu tomei.
Nossa, mano, quase que eu fui pro chão, hein, cara. Relaxa, meu cão. Vamos defender, vamos defender. Ele tá tirando nosso stamina, galera. Deixa eu sair daqui que eu tô numa situação perigosa. Vamos lá, Glin. Gancho. Vai. Continua batendo, meu cão. Sai que tá cansado, galera. Tem que cuidar muito da stamina lá em cima. Lá, aquela barrinha vermelha lá é minha stamina, tá? Não é a minha vida, como antigamente nos jogos eram. Isso. Sequência, cara. Vamos lá, meu, que relaxa. Vai, vem. Ai, droga, tem que aprender a distância, mano. Foi, boa, entrou bem. Isso, nossa. Ai, ele veio pro Clint. Vamos soltar ele, galera. Sai que eu não quero agarramento com o homem não, tio. Ai, galera. Ai, defende, ai. Nossa, toma essa defendida linda, garoto. Vem, pode vir. Olha o sangue na cara dele, galera. Já estamos tirando sangue na cara dele já. Vai, isso, bonito, sequência. Relaxa, Milk, relaxa, tem que variar mais os golpes, Milk. Isso, tentei dar uma joelhada nele. Isso, embaixo. Defende. Droga. É difícil, galera, vocês acham que é fácil, mano? Tá no modo difícil. Vou tentar chutar a cara dele, galera. Isso, pisada. Boa. Ai. Isso, na barriguinha da novinha. Vai, na cara da novinha. Boa, Milkão. Boa, moleque. Vamos lá, galera. Ah, vem pro Moicano, vem, contra-ataque. Ai, nossa, levei uma na boca do estômago, agora vomitei até o meu almoço agora. Nossa, sequência, peguei, vai, continua, Milk. Droga, minha stamina, cara, por isso que eu tenho que aumentar a stamina, galera. Vamos lá, pisa. Ah, nossa, moleque, caramba, velho, essa aí foi bonita ainda. Ai, nossa, mas a cara dele tá minada de sangue, mano. Defende, Milkão. Vamos variar mais os golpes. Bate embaixo. Caiu! Sentiu! Vai, Milk! Vai! Segura, Milkão! Bate na novinha! Bate! Não! Sai! Ah, tu quer se levantar comigo, viado? Toma, na boca! Vai! Ele tá sentindo, galera. Ele vai cair, mano. Só acertar um contra-ataque bonito nele, galera. Se acertar um contra-ataque bonito nele, ele cai, galera. Boa, chutaço na cabeça. Cabeça de novo. Vai, Milk, monstrão. De esquerda, de direita, de esquerda. Ai, droga, errei. Vamos lá. Vamos acertar a barriga dele. Isso. Vamos tirar o ar dele, galera. Isso. Pisa na barriga. Nossa senhora. Meu Deus. Calma. Isso, Milkão. Boa, barriga. Vai. Nice, como gritou meu treinador. Nossa, errei bonito. Boa, cara. Mano, a gente tá acertando muitos golpes nele, galera. Já era pra ele ter ido pro chão já. Isso. Ah, não. Clint não, cara. Isso, vou pegar as costas dele. Agora é pra derrubar, galera. Eu treinei isso, galera. Ah, moleque. Levei pro chão, moleque. Vamos assumir a posição melhor, galera. Meu. Ah, velho, viado. Droga. Nossa, tá pegado a luta, hein, galera. Vamos relaxar. Vai acabar o round. Nossa, ele desviou bonito dos meus golpes agora. Ai, ele tá acertando a barriga, cara. Meu Deus do céu, velho. Vai, meu. Isso, acerta a barriga também, Lucão. Boa. Ai. Sai, que a minha perna tá minada, galera. Caramba, velho, vai aguentar o primeiro round inteiro, tio. Vai. Nossa, é agora. Não foi, não tá vindo. Isso. Boa, peguei. 2, 3. Ai, sequência boa. Não, me leva pro chão, galera, 6 segundos. Sai, noob. Segura aí, galera, 2 segundos. Defende, boa, galera. Acabou o primeiro round, galera. Terminou com ele por cima, hein, cara. Preocupante primeiro round. Olha só, tá aí, ó, o sangue na cara dele, mano. Saí meio mal também. Esse sangue tudo é dele, galera. Não é meu esse sangue aí não, galera. Vamos pro segundo round. Vamos ver se no segundo round vem a vitória. Vamos torcer. Cumprimentar o caramba, galera. Nossa senhora, mano. Ele também veio na maldade, hein, tio. Defende. Calma, meu cão. Vamos bater embaixo aqui, ó. Isso, meu. Vamos lá, relaxa. Relaxa que a luta tá boa pros dois, galera. Isso. Aê, garoto. Isso, esses contra-ataques é bonito, ó. Ele tá sentindo, galera. Ele vai cair nesse round, galera. Não tem nem por que eu perder esse round, mano. Tô defendendo bem, tô indo bem na luta.
Tá me dando melhor que ele, galera. Sequência. Ai, tentei pisar, não deu. Ai, droga, errei dois chutes. Tentei dar dois chutes no saco do cara, tá ligado? Vamos lá, tentar pisar na perna dele também, minar a perna dele, galera. É uma coisa que eu não tô usando, é minar a perna dele, galera. Isso, droga. Não, não vai vir não, tio. Ai, mano, tá difícil acertar esse chute, cara. Meu chute tá muito lento ainda. Droga. Vamos lá, a luta tá boa, cara. Eu tô mantendo uma boa distância, uma boa luta, galera. Uma boa luta. Aí os dois estão desviando bem nos golpes. Ah, mano. Caramba, parece uma luta de verdade, mano. Os caras tão mesmo realmente desviando. Tão bem, bem postados na luta. Ó a sequência aí, bonita agora. Agora pegou. Agora levei pra parede. Agora levei pra parede, é só atacar. Ai, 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 tio, não. Não, não. Ai, meu Deus do céu. Vem, vem, vem em mim. Vem em mim, vem. Levei pra parede, agora já era, tio. Levei pra parede, agora já era, tio. Entrou, entrou os golpes. Ai, droga. Droga, sai, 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 sai. Caramba, galera, eu tomei um golpe bonito no rosto. Nossa, mano. Oh, eu tô quase caindo também, galera. Não é assim não, tio. Ai, meu Deus. Caramba, mano, eu não tô conseguindo desviar mais, velho. Vai. Boa, boa, entrou bem. Ai, droga. Caramba, tô perigoso. Tá perigosa essa luta, galera. Vai, tenta, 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 tenta. Droga. Droga, volta aqui, mano. Caramba, se essa luta acabar, eu perco por pontos, galera. Ele tá muito melhor que eu, cara. Eu achei que eu ia nocautear o cara. Boa, Milcão. Boa, Milcão. Ai, velho, meu stamina tá caindo muito rápido, velho. Vou pra cima, galera, vou pra cima agora. Pra cima que nem louco agora, galera. Eu tenho que minar a cara dele, galera. Vou minar bastante a cara dele agora. Atacar bastante, galera, porque o meu jogador, eu sei que tá melhorzinho que o dele. Isso, tenta os ganchos. Tentar minar o rostão dele, galera. Daqui a pouco a gente acerta um bom golpe, ele sente. Isso. Boa. Boa, calma, relaxa, relaxa. Tem bastante tempo ainda. Tentar acertar um chute na cara dele, galera. Chute sempre é bom, mano. Isso, chute sempre é bom, galera. Boa. Boa, boa sequência de novo, mano. Olha o rosto dele, galera. Aê, garoto. Entrou uma boa sequência agora, mano. Ele tá cansado também. Ai, velho, mas o cara é queixo duro, cara. O cara não cai, mano. Boa, garoto. Vai, Milcão. Boa. Ai, meu Deus. Vai. Droga, mano. Tá perigoso, cara. Vem. Tenta. Ai, eu tô cansado, mano. Vai. Calma, calma, Milcão. Calma, Milcão. Em curta distância, vamos no golpe. Vamos nos golpes aqui. Caramba, tomei. Deu ruim pra mim nesse lance aí. Boa, dois golpes bons ali. Defende, relaxa. Caramba, ele acertou os golpes bons também. Boa, na cara. Na cara da novinha. Tá difícil. Tá difícil. Aê, entrou bem, galera. Ai, meu Deus do céu. O cara não cai, velho. O cara não cai, tio. Relaxa, Milk. Ai, meu Deus. Boa. Ah, velho. Droga. Entra bem. Entra pegando. Ai, velho. Olha minha barriga. Tá toda machucada, mano. Isso, tomou um pesaço. Vai. Ai, não, cara. Não era pra mim ter caído agora, velho. Sai, sai de mim. Sai de mim. Droga. Droga, ele vai subir. Agora ele vai pisar na minha cara, mano. Agora ele vai chutar na minha cara, mano. Isso, saiu de cima. Vai, boa, meu cão. Tenta a sequência agora que ele tá cansado, meu cão. Tenta a sequência agora que ele tá cansado. Tu também tá, mas ele tá cansado também, galera. Os dois cansadão. É, agora a luta é pra homem. Agora a luta é pra homem, galera. Os dois estão cansadão. Vai, meu cão. Aproveita. Aê, garoto. Aê, garoto. Pra acabar. Faltando 28. Vai pra lona. Sabe por quê? Aqui. His milk, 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 baby. Look to this punch. Don't suck this punch, man. Oh, yeah, in your face. Ah, moleque, canhotaça linda, atrás da orelha. Foi pro show, cara, como tinha, teve sangue pra dedéu, hein, galera. Trocamos o jogo pro Mortal Kombat aqui. Caramba, velho, que canhotaça bonita no jogador. Olha isso, olha o bigodinho dele ali. Nossa, é muito sangue, cara. Mas tá aí, galera, mais uma vitória. Felicidade é uma coisa que me descreve agora. Mas a gente precisa melhorar bastante, hein. Precisamos melhorar bastante, pessoal. E tá aí o anúncio, ó. Tá aí o anúncio. Tá aí o anúncio pro Milk da Zoeira. É só comemorar, faz a festa. É nossa, galera. É nossa vitória. Vamos festejar, vamos comemorar.
Porque conseguimos, pessoal. Conseguimos vencer. Tá aí. Quase level 1 de experiência. E vamos continuar aqui, ó. Preliminares aí definidas. Ganhei aí. Olha, meu nome ficou escrito nome ali, mano. Que bosta, velho. Vamos voltar pra academia, galera. Beleza? Tá aí, galera. O lutador que a gente vai enfrentar no próximo vídeo é o Bran Smith. Adversário Bran Smith aí. Escolhemos esse adversário para você maximizar suas habilidades e assim tornar a equipe Edgar mais forte. Ele tem 68 geral, já é bem mais forte, já é um adversário bem mais potente aí, bem mais, vai ser uma pegada bem mais difícil, galera. Mas vamos tentar, né? Vamos tentar conseguir manter a nossa boa fase. Eu vou me despedindo de vocês aqui, agradecer demais pela sua companhia. Galera, não esqueça de deixar aquele like, bora bater aí os... Eu sei que não vai chegar aos 3 mil, galera, mas se chegar seria maravilhoso, beleza? Manda distribuir pros seus amigos aí o vídeo. Aquele abraço, jovens. Falou, fui!